Vence, portanto, a eleição o candidato Luiz Inácio Lula da Silva. É preciso reconstruir esse país com todas as suas dimensões. Na política, na economia, na gestão pública, na harmonia institucional, nas relações internacionais e, sobretudo, no cuidado com os mais necessitados. Vamos juntos pelo Brasil, olhando mais para aquilo que nos une do que para as nossas diferenças. Vou governar para 215 milhões de brasileiros e brasileiras, e não apenas para aqueles que votaram em mim. Não existe dois Brasis. Somos um único país, um único povo, uma grande nação. O Brasil é a minha causa, o povo é a minha causa, e combater a miséria é a razão pela qual eu vou viver até o fim da minha vida. Então eu quero dedicar essa vitória à democracia e ao futuro do povo brasileiro. Eles pensaram que tinha acabado com a minha vida política, eles me destruíram contando mentira a meu respeito, e graças a Deus, eu estou aqui, firme e forte, e amando outra vez, e apaixonado pela minha mulher. Obrigado, meu Deus, e obrigado, povo brasileiro, pela glória que vocês me deram de vencer essas eleições.